A NASA, ela possui um programa muito interessante, galera. É o programa de sonificação. O que significa esse programa de sonificação? Esse programa de sonificação, a NASA pega as ondas eletromagnéticas dos planetas, buracos negros, do Sol e transforma essas ondas eletromagnéticas, ondas de rádio, numa percepção que seja audível aos ouvidos humanos. Porque até então essas ondas eletromagnéticas, elas estão numa frequência que o ser humano não podem ouvir. A NASA capta essas ondas eletromagnéticas com seus aparelhos, muda essa frequência e transforma esses sons não audíveis para sons audíveis aos seres humanos.